Bom dia família, bom dia povo de Deus, eu sou Carlinhos Vidente, bom dia meu Deus, bom dia Nossa Senhora Aparecida, Nossa Senhora de Fátima, Nossa Senhora do Perpétuo Socorro, Santa Rita de Cássia, Santa Isabel, Santa Luzia, São Miguel Arcanjo, nos proteja e livre dos inimigos e dos olhos do bicho ruim, aonde vocês estiverem, que Deus e minhas palavras, a parte de Deus Pai, seja presente na sua família. Que você consiga dar a volta por cima naquilo que você buscar no dia de hoje. Que esse dia de hoje seja um dia muito abençoado na sua família. Que você consiga abrir seus olhos com as coisas ruins que estão ao seu redor. Que você consiga enxergar os inimigos, aqueles que estão combatendo no seu ombro, na baia da falsidade. Que você consiga, com as palavras em nome de Deus, você consiga dominar o mal e mandar ele para as ondas do mar sagrado. Que você que está levantando agora consiga enxergar, levantar em paz, você consiga crescer na vida, dar a volta por cima e resolver seus objetivos. Que o nosso Senhor Jesus Cristo possa estar com você aonde você estiver. Que esse Deus maravilhoso, esse Deus das alturas, esse Deus da terra, esse Pai de todos nós, que Ele possa iluminar seus caminhos aonde você estiver. Que Deus Pai, Deus Poderoso, possa te trazer alegria aonde tiver a tristeza. Aonde tiver o ódio, a briga, que Deus traz a paz. Que Ele esteja na sua casa, te orando, olhando por você e pelo seu filho, pela sua família, por essa pessoa enferma ou pela sua enfermidade. Você que está indo nesse momento para um hospital, desiludido, completamente desanimado, ou já chegou em casa, não dormiu essa noite porque teve um diagnóstico pesado. Lembre-se, que o maior diagnóstico que existe é de Deus. Ele pode dizer qual é o seu diagnóstico. Mesmo que o homem da terra te faça você ficar triste através de um diagnóstico, lembra que ainda temos meios de sobreviver com a palavra de Deus, com Deus, com esse Deus vivo na nossa vida. Quando você levantar de manhã, sem esperança, porque falaram que você tem uma doença pesada, que você tem isso, que você tem aquilo, ah, olha, você, o que você resta a você é cuidar. Procurar seu médico, procurar médico, não ter medo. Ah, mas eu tenho um caroço em tal lugar, eu tenho medo. Aí o senhor é homem, ah, eu quero, tenho que fazer um exame da próstata, mas eu prefiro fazer de sangue. Não faça isso. Vá fazer seu exame normal. É melhor você tomar uma dedada hoje e ser curado amanhã, do que amanhã você fazer um exame de próstata hoje e não ter mais cura. Então, preste bem atenção. Eu conheço gente dessa situação, tá? Quase que eu chego a esse ponto, porque para vocês não sabem, viu, gente? Tá? Eu sempre fiz exame, nunca deixei de fazer exames. Só que a maioria dos exames, quando eu comecei a fazer, tomar dedada, eu falei, não. Quando eu vi uma pessoa falando que, olha, eu tomava, fazia exame de sangue de 4 meses eu fazia, a pessoa falando. E eu só observando. Aí o médico falou, mas você nunca fez o toque, não sei o quê? Aí a pessoa, não, nunca fiz, não. Então, eu exigi um toque seu, tá? Porque tem uma coisa errada. Seus sintomas são sintomas diferentes. E geralmente, gente, você quando começa a sentir dor no pé da barriga, a sua urina começa a perder pressão. Isso é só para orientar os homens. A senhora que tem marido dentro de casa, seu marido começa a sentir o pé da barriga dolorido. Se ele não vai no banheiro fazer xixi, ele vai direto fazer xixi, se ele não for, já começa a ter vontade de fazer número 2, tá? Cólica no pé da barriga, na virilha, aquela dorzinha enjoada, tá entendendo? A urina não tem pressão, tá entendendo? O negócio você tem que fazer, procurar médico. Procure um médico. Ninguém é maior do que Deus e médico. Médico. Vai procurar médico. E outra coisa, para com essa frescura, ah, eu sou de idade, eu sou não sei de qual tal religião, eu sou da religião do Bento, sou da religião do Joaquim. Vá tomar sua dedada mais correndo possível, tá? Eu só descobri um monte de coisa em mim quando eu comecei a tomar dedada. Saía de lá parecendo uma rosa, mas ufa! Tá dando risada? Parabéns, muito obrigado. Já levantando, tirando sarro de mim. Não pode ser assim, Giovana. Giovana está dando risada também. Tá? É melhor tomar a dedada hoje e saber que você tem uma próstata inchada, igual eu tenho, tá? E estou cuidando. É melhor tomar a dedada hoje, de uma coisa puxa a outra.
Tá entendendo? Através da dedada, vira a próstata inchada, era aquela urina esquisita, ia fazer xixi, não conseguia fazer direito. Se fizesse, era picado. Levantava 10, 15 vezes na noite. É isso mesmo que estão ouvindo. 10, 15 vezes na noite. Tá entendendo? Ah, mas eu só venho 4 vezes. Normal não é isso. O normal, se tiver fazer uma vez, é normal. E não é o 100% normal. Tá entendendo? Passou disso, pode procurar médico. Nós homens, pode procurar médico. Vá procurar médico, não deixe o bigode pegar fogo. Não deixe o bigode pegar fogo. Vai por mim, que vocês vão ver como é que as coisas vão andar. Agora, do jeito que está aí, vá procurar médico. Não esquece, procura médico. Aqui, ó, a Vânia, que perguntou aqui? Vânia Maria de Jesus Pinto, não tem pinto não, velho. A Vani Vieira Baú. Esse baú rima com Silvio Santo. Esse baú rima com Silvio Santo. Tadinha. Ó, marca aí o telefone de contato do Carlinho Vidente aí, ó. Tem um monte de gente usando meu telefone na página, sem contar as pessoas que copiam. Hoje vai sair mais uma 5 previsão minha, é daquelas bombásticas, é daquela de arrepiar até o cabelo do pé. Aí, já, o pessoal vai copiar ela também. Então, o pessoal não quer, tá me deixando quieto já aqui. Pega caneta e papel aí, gente, vai lá. Vou passar meu número de telefone para vocês, para vocês entrarem em contato. Hoje, as primeiras 15 pessoas que já entrarem em contato com o escritório, com esse telefone que eu vou passar para vocês, vai comprar uma cesta, não vai fazer uma doação de uma cesta, no Centro de Guadalajara, no Instituto, tá? Vou passar para vocês já. Instituto, muito bem explicado, Instituto. Pega o telefone aí, marca o número. 11-933-83-1962. 11-933-83-1962. 11-933-83-1962. O outro, 44-99-151-1837. 44-99-151-1837. De novo, 44-99-151-1837. Eu sou Carlinhos Vidente. Com apenas uma consulta, eu vou virar você de fundo para cima. Vou falar do teu lado amoroso, financeiro, profissional, negócio, e você vai lacrar essa boca de lacraia sua, sua pioienta, pioiento. Sou fedido, tá? O senhor tomou banho hoje, não? Vamos tomar banho, gente. Um banhozinho faz bem. Ô, meu Deus do céu. Tem umas mulheres aqui que tá com o pé parecendo pé de pavão. Tá até suando o pé. Ah, meu Deus do céu. Vamos tomar banho, mulherada. Vamos tomar banho, trem. Vamos tomar banho, gente. Eu sou Carlinhos Vidente. Pra falar comigo, tem que tomar banho, suas pioienta. Vani Vieira, o banhozinho já veio hoje, não? Vamos tomar banho, Vani. Você é cara, hein? Cara, Vani é cara, mas isso. Pra fazer esse cabelo de água oxigenada dela, vai uns 3 litros de água oxigenada. Ah, mas vai. É maravilhosa. Que Deus abençoe você, Vani, sua família. Caio César, bom dia. Moro na Europa. Alguma previsão para mim? Vejo. Um cara que está vivendo de aparência. Mexeu com a minha língua? Toma. Você vive de aparência, mas você é um cara muito inteligente, viu? Você vai dar a volta por cima, vai conseguir dar a volta por cima, mas não mistura seus problemas com vida amorosa. Não traga seus problemas, os problemas de fora para dentro de casa e nem leva dentro de casa para fora. Sua vida amorosa, eu vou dizer hoje que você está aí na casa dos... vida amorosa... Eu vou colocar você na casa dos 40%, de 100% está na casa dos 45%. Não está das melhores, precisa melhorar, ter mais paciência na vida amorosa, confiar mais no seu taco, abrir os olhos com falsas amizades, aí, porque se aqui nós vivemos no meio de formiga cabeçuda, aquelas mais de marimbondo, aí ainda é pior, porque aí é cobra comendo cobra, caçando espaço. Você é um cara, Caio, você é um gigante. Você é um menino que nasceu para ganhar dinheiro e dar a volta por cima. Eu vejo você lá na frente, empresário. Mas você precisa tomar cuidado. Às vezes é muito boca aberta, fala demais, ou escuta mais, toma cuidado com as pessoas ao seu redor. Amigo hoje é Deus, o resto é conversa. Colega, às vezes a pessoa está dentro da sua casa lambendo seu prato e trazendo você na falsidade. Eu já fui traído pelas melhores pessoas que eu achava que eram meus melhores amigos. Amigo é Deus. Aprenda isso e busque seus objetivos, que você vai conseguir, César. E outra coisa, veja uma pessoa que come, bebe, almoça pensando em você e não está com você hoje. Procura cuidar mais de você. Um abraço para você aí em Portugal. Que Deus abençoe vocês. Aí em Portugal também as coisas não andam bem.
E eu até vejo, Caio, lá na frente você tendo uma outra mudança de país, viu? Eu vejo uma nova mudança lá na frente de país. Entendeu, menino? Se prepara que você vai dar a volta por cima, é gigante. É um cara de ouro. Você vai prosperar muito. Um beijo no seu coração, eu amo você, está na minha página. Quem quiser falar comigo, o telefone é 11-933-83-1962. 11-933-83-1962, eu sou Carlinhos Vidente. Estou começando a sentir fatigado. A Daiane Sandrini, querida. Bom dia, Daiane. Bom dia, Carlinhos. Me ajude com emprego de motorista. Estou sem emprego. Vou orar para você, você vai conseguir, Daiane, tá bom? Cabeçuda pioenta. Giovana Souza. Bom dia, Carlinhos. Meu nome é Giovana. Queria saber do meu relacionamento. Vai para frente? Difícil. Vai depender muito de você. Você vai ter que engolir muito sapo. Mas, é que eu te falei, eu vejo aqui, você é uma pessoa, você é muito mulher, sabe? Você é mulher para 10 homens e 10 homens não é mulher para você. Não estou falando de um sentido sexo, estou falando de capacidade. Você é muito inteligente, você é muito homem, você é muito homem, você é macho. Macho sim, senhor. Giovana, linda, maravilhosa. O que essa mulher tem de boniteza, ela tem de sofredora. Até hoje só empurrou gente na frente, só empurrou. Não achou ninguém para empurrar ela de verdade, ou seja, alguém que ajudasse de verdade. Agora tem uma pessoa que, na verdade, é uma bola de neve. Melhora hoje, cai amanhã. Melhora hoje, cai amanhã. Tenha um pouco mais de paciência, eu vou orar por você e vou te ajudar você com essa pessoa. Se é isso que você quer. Tá bom, Giovana? Te amo. Um beijo no seu coração, pioeta. Bom dia, família. Bom dia. Se você não segue o Carlinhos Vidente, segue aí, ó. As primeiras 20 pessoas que já entraram em contato com esse telefone, tá? Atenção, as 20... Atenção, escritório. Faz doação de 20 consultas aí agora. Clorine Silva, bom dia, meu relacionamento vai dar certo? Veja bem, primeiro que você é muito enjoada, não é qualquer pessoa que faz seu tipo. Quem gosta de você, nem sempre você gosta, quem você gosta, nem sempre você tem, se você tem, não consegue segurar. Essa pessoa é cagão, é medroso, tem medo de tudo, tá entendendo? E existe alguma coisa resistida ainda. Viu, Cleurine Silva? Existe uma mentira aí por trás disso aí que não apareceu pra você, tá? É a pura verdade. Não precisa acreditar em mim, pode falar que eu falei. Abre essa live, põe pra ele ouvir. Tá entendendo? Vai depender muito de você. Tem mulher que ela gosta de sofrer, sabe? Tem mulher que ela apanha hoje, apanha amanhã. Ah, eu acho que... Ah, eu não vou depender minha casa. Eu não vou sair dentro de casa. Ah, eu não vou dividir o que eu tenho. Ah, eu não vou sair com minha roupa de corpo. Deixa de ser feliz então, sua besta. Cabeçuda. Eu não tô falando com você não, Clarinês. Tá? Eu só tô te dando um exemplo. Tá entendendo? É cagão, medroso. É uma pessoa boa? É. Mas é cagão, medroso e não toma decisão nenhuma. Aliás... Você vai perceber, precisa melhorar até no chulapo. Ai, precisa melhorar. Esse menino está coçando minha testa. Esse menino precisa melhorar. Menino novo. Oh, meu Deus do céu. Santo de Jesus tem poder. Quando pensa que está começando, o bicho já está acabando. Jesus. Irineu, meu querido. Bom dia, gente. Eu sou o Carlinhos Vidente. Deixa eu parar para tomar um cafezinho. Um beijo no coração de vocês. Até daqui um pouco.